Ai, gente, vocês vão falar, nossa, mas e a água da Jamaica? Será que é clara mesmo? Dá pra ver que tem um óculos lá no fundo ali, ó, da areia. Eu acho que é clarinha, viu? Meu Deus do céu. Dá pra ver tudo. Ui. Top. Daqui a pouco vamos seguir viagem. E aí, o cara tá cantando, dando tchau pra gente. Valeu, Jamaica! Show! Hoje é o Pixar Day at Seas aqui no Disney Fantasy. E tem vários personagens da Pixar pra tirar foto. A gente já tirou com alegria, divertidamente. E agora a gente tá na fila pra tirar foto com a tristeza. O que você vai fazer, Gigi? Pra quê? Ficar feliz. Vai dar um abraço na tristeza pra ela ficar feliz? Ai, que linda! Olha lá a tristeza ali, ó. A gente vai tirar foto com ela. Por que ela tá triste? Por que, princesa? Por que? Ela fica perguntando. Por que tá triste, princesa? É tristeza. Ela fala tristeza. Gente, eu acabei de achar mais três. E hoje eu também achei um patinho. Eu queria achar mais patinho. Eu vou esconder esses daqui, que eu já tenho repetidos. Gente, uma pergunta que eu tô recebendo muito é: cadê os vlogs? E assim, a gente tá vivendo tanta coisa por dia. Vocês não estão entendendo. Parece que eu já vivi um mês de tantas coisas que a gente já fez legal aqui. Não dá tempo de descarregar nem os arquivos do computador, que dirá pôr pra subir. E a gente tá em alto mar e tudo. Então, depois que a gente descer do navio, eu vou descarregar todos os arquivos da câmera, do celular, de tudo, e mandar aí pra editar. Então, calma que vai ter muitos vlogs, tá? Muitos. Mas tá acabando a viagem. Agora, eu acho que a maior pergunta que eu mais recebo é: cadê o Guilherme? A Gigi já me pergunta isso quase todo dia. E agora vocês: cadê o Gui? Cadê o Guilherme? Por que o Gui não foi? Aí hoje foi a melhor, numa das fotos tá até assim: será que eles terminaram? Não, eles não podem. Não sei o quê. Gente, ele só não veio. Simples assim. A Nina veio de nossa acompanhante. Eu tô com saudade. Ela veio de tia, da Gigi, entendeu? E o Gui não veio, só isso. Meu Deus, vocês nasceram grudados?
E hoje também é dia de descer do navio. Olha o nosso navio aqui, que lindo. E sabe onde a gente tá descendo? Na ilha da Disney. Sim, gente, a Disney tem uma ilha no Caribe e a gente tá descendo pra conhecer. Só navio da Disney, cruzeiro da Disney, pode parar aqui. Eu acho que a minha filha gosta de milho. Gigi, você gosta de milho? Gato. Gosta? Então dá uma mordidona, assim, ó. Ó, ó, ó. Olha isso aqui, quantos milhos essa garota já come. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Oh, meu amor, tá na Disney comendo milho. É isso que você gosta, né? Bom dia, amores de mami. Estou aqui fazendo meu skincare e lembrei de uma coisa para falar para vocês que me salvou esses dias. Eu uso muito corretivo salmão. E aí meu corretivo acabou. Eu fui lá na casa da Nina. Nina, dá um corretivo salmão para mami. Ela falou: "Não tenho, mami, mas você tem um poderoso na sua mão." Gente, me salvou. Eu tô usando muito. Eu passo aqui, ó, antes da make, antes da base. E ele me salvou, ó. Ó. Muito bom. Ó, perfeito. 2 em 1. Blush corretivo. E agora, ó, tô aqui na esteira. A academia aqui em casa tá disputada. A gente tá até pensando em fazer um aplicativo pra marcar a hora. Quem mais usa é o Guilherme. O Guilherme vem todo dia, de manhã e de tarde. Nossa, orgulho. Eu e o papo, segunda, quarta e sexta. Preciso vir mais, preciso vir mais. Mas segunda, quarta e sexta já é uma vitória. Ai. De segunda e de quarta vem a personal e de sexta não. Mas eu tô aqui, ó, já sei a regra, já sei a série, tô aqui. E eu só faço os exercícios que eu gosto de sexta, não adianta. 8 minutos de esteira, 28 calorias. 8 minutos de esteira, 28 calorias. Só. Boa tarde, amores de mami. Onde estou? Hoje eu trouxe o papi para fazer estética. Eu vou cuidar do meu vem, sabe? Eu vou levar ele para perder a barriga, vai fazer uns tratamentos para perder a barriga, não só alimentar, mas estética mesmo, né? Massagem, drenagem, choquinho, o que tiver que fazer, né? Vou cuidar do meu veinho, depois eu vou levar ele pra pôr cabelo, me aguarde, porque ele falou que ele não quer pôr cabelo, mas me aguarde que eu vou convencer. Vou cuidar do meu velhinho pra gente ficar jovens juntos. Quem mais aí tá cuidando do seu velhinho? Me conte. Ele vai fazer radiofrequência, massagem, enzima, sei lá. O que tiver que fazer. E mais fechar a boca, né? Porque eu também tô pegando no pezinho dele. Ginástica, caminhada. Hoje ele caminhou 40 minutos na esteira, orgulhosa. Eu vou deixar ele, ó, bonitinho pra mim. Que seja pra mim, né? Porque se não for pra mim, ó. Saúde, né, gente? Aquele barrigão lá, perigoso. Muita gordura concentrada aqui na região da barriga, do fígado, e quero ver se ele se anima, sabe? Que ele não desanime de comer pouco, de se cuidar mesmo, sabe? Até os cabelinhos dele eu vou pôr, vocês vão ver, que eu vou convencer. Ontem o Guilherme chamou ele pra ir jogar bola com o Dr. Vitor. Ele foi assistir.
Pelo menos já foi, saiu de casa, foi lá assistir os meninos jogar bola. Falou, ah, não vou jogar bola, bem, porque se acontece alguma coisa eu vou me quebrar. Mas fui lá, falei, toma uma cervejinha? Ele falou, não tinha. Bom, tá se animando aí, se cuidando, vamos ver. Vou ficar no pé dele, vou ficar em cima dele e vou cuidar dele. Aguardem. Papi, você já viu meus stories que eu falei que eu levei você pra revisão? Não. Eu levei ele pra revisão. A revisão dos 65 mil quilômetros, meu amor. Hã? É. Nós estamos... Será que chega aos 100 mil quilômetros? Não sei, meu amor. Vamos tentar. A gente tá na revisão de 65, um cuidando do outro, né? Quando eu desço pra tomar café, ele já coloca todos os meus remedinhos assim, ó. Se tiver um veneno também, eu tomo. É bem assim. Levei ele pra revisão.